E aí galera do Pomar e Plantas ADR, aqui é o Adriano. Hoje o vídeo vai ser sobre pitaia. Eu vou ensinar vocês a como plantar a muda da pitaia, fazer muda, plantar a semente da pitaia. Vou ensinar vocês a como fazer uma adubação orgânica. Que serve para qualquer tipo de planta, vou ensinar vocês a fazer uma polinização manual na sua flor da pitaia, vou falar tudo o que é feito de pitaia, bolo, pudim, entre outros. Mas antes de começar o vídeo com as explicações, já desce o dedo no vermelhinho aí ó. Se inscreva no nosso canal, deixe seu like e venha comigo. Então vamos lá, pessoal. O que, que vocês vão precisar para plantar pitaia? Primeiro eu vou ensinar vocês a plantar a muda da pitaia, o cladódio, o galho, cada um fala de um jeito. Aí depois eu ensino vocês a plantar as sementes. Olha, vocês vão precisar arrumar uma muda desse tamanho aqui, ó. Quanto maior for a sua muda, mais rápido ela vai produzir. Eu tenho uma plantada aqui que produziu com oito meses, a muda ainda era maior do que essa daqui, ó. Aí como que vocês vão fazer? Vocês vão plantar perto de um mourão, de um pau fincado no chão, igual esse daqui. Aí vocês vão ter que afofiar aqui e fazer uma mistura na terra de ou esterco de gado ou esterco de galinha. Aí vocês furam cerca de dois centímetros, apenas 2 centímetros. Aí é só vocês pegar e colocar a sua muda, igual eu estou fazendo aqui, ó. Aí vocês chegam terra e dão uma apertadinha assim, ó. Aí, se sua muda for do tamanho dessa, vocês amarram ela para que não, ela não possa ficar caindo para os lados. E plante essa parte lisa para o lado do pau. Para que ela possa enraizar nesse pau aqui. Aí, pessoal, vocês terminou de plantar. Se o seu solo não estiver molhado, você já faz uma rega na hora. Aí, pessoal, a sua pitaia vai começar a subir para esse pau acima. Aí vocês vão amarrando ela aí a pitaia vai subindo por esse pau, por esse mourão aí vocês deixam subir somente o principal porque ela vai soltar uns brotos laterais vocês retiram e deixam subir aí a hora que ela ganhar o topo ela vai abrir uma copada desse jeito e aí. aí vocês fazem um suporte de sua preferência para ela fazer essa copada aí, para ela produzir pode plantar mais ou menos em média duas pitaias, duas mudas de pitaia por mourão e outra dica para vocês Olha, vocês podem plantar pitaia em vasos que vai produzir super bem, sendo um vaso de uns 15, 20 litros para cima, vai produzir super bem e vocês vão conseguir colher belos frutos de pitaia. Agora sobre a rega: se for plantada assim no, diretamente no chão, se for uma região mais que seca, vocês podem regar umas duas a três vezes por semana. Se for uma região que chove muito, Pode regar uma vez por semana, às vezes nem precisa regar. E se for temporada de chuva, nem precisa regar. O que não pode, pessoal, é encharcar o seu pé de pitaia. Porque pitaia é uma espécie de cacto. Então não pode molhar muito. Pode molhar na medida certa, de acordo com a drenagem do seu solo. E outra coisa que é super top para pitaia, pessoal, é plantar essa grama amendoim forrageiro. Essa grama. Ela não disputa espaço com o seu pé de pitaia e ainda fixa nitrogênio no solo. É uma excelente planta, uma adubação verde para você poder plantar ou no seu vaso ou perto da sua planta. Agora eu vou ensinar vocês a como plantar a semente da pitaia. Vocês vão colocar numa peneira e vão levar e vão lavar, igual eu estou fazendo aqui. Tem que lavar toda a polpa que está nessa semente aqui, ó, para poder estar plantando e ter sucesso garantido com seu plantio. Pronto, já lavei. Aí o que vocês vão fazer, vão colocar uma terra aqui num vaso, com metade terra, metade esterco e vai colocar a semente. Não precisa colocar para secar não. Já pode colocar ela desse jeito aqui mesmo, igual eu estou fazendo aqui, ó. Se vocês quiser colocar para secar, pode, mas não tem necessidade. Aí depois que colocar a semente, aí vocês vão cobrir meio centímetro apenas. Aí vocês colocam aí a sua terra com esterco apenas meio centímetro. Aí é só regar. Vocês regam ou com borrifador ou com esses pulverizadores aqui, ó. Reguem uma vez ao dia até nascer, de preferência à tarde. Aí com uma semana já germina e começa a nascer. Aí Olha só como que vai ficar as suas mudinhas com 18 dias. Pessoal, pitaia plantado por semente assim, demora... demora em média de 3 a 7 anos para produzir. Depende muito da variedade da pitaia. Depois que as suas mudinhas nascer e abrir assim, pode regar só duas vezes por semana. Com 3 meses, vocês já vão ter umas mudinhas assim, ganhando forma de cacto, já está cheio de espinhos as suas mudinhas de pitaia. Pessoal, agora eu vou ensinar vocês a como fazer a polinização manual da sua flor da pitaia. Olha, a, as abelhas fazem a polinização. Eu moro no sítio, na roça e tem muita abelha. As abelhas fazem a polinização, nem precisa polinizar. E como que vocês vão fazer para poder polinizar, pessoal? Igual eu falei, se tiver abelha, não precisa fazer que elas mesmo vai fazer essa polinização e vai formar o belo fruto. É assim pessoal, a flor da pitaia abre só à noite e fica aberta de manhãzinha até lá pelas 8 ou 9 horas da manhã. E ela fica aberta um dia só. Aí vocês têm que fazer a polinização manual se não tiver inseto aí. Então, pessoal, para fazer essa polinização manual, vocês vão precisar ou de um pincel ou de um cotonete. Aí o que vocês vão fazer? Se abrir só uma flor, vocês vão balançar essa parte de trás aí, que é a parte macho da flor, vão pegar o pólen dessa parte macho e vai colocar nesse pendãozinho aqui, que é a parte fêmea. Fazendo assim, a sua planta, a sua flor já vai estar polinizada e vai formar o belo fruto. Agora eu vou ensinar vocês a como fazer uma polinização cruzada das flores. Olha aí pessoal, agora a polinização cruzada. Vocês vêm, pega o pólen da parte macho de uma flor e vai pegar o pólen e vai levar e vai colocar na parte fêmea da outra flor. Vai pegar o pólen da parte macho da outra flor e vai trazer para a primeira e pôr na parte fêmea, entendeu? Isso se chama polinização cruzada, pode ser feita com, com pitais de polpa vermelha com a branca pode fazer da gold e amarela também com a branca, várias e várias variedades ah, e se no dia que a sua flor abrir estiver chovendo vocês colocam uma sacolinha daquelas de supermercado na sua flor para não molhar o pólen Pessoal, e tem algumas variedades de pitaia que não é autofértil. Aí o que, que tem que fazer? Pegar o pólen de uma planta que é alto fértil e polinizar aquela flor que não é autofértil para ela produzir o fruto. Agora eu vou ensinar para vocês a como fazer um adubo orgânico para vocês poder adubar o seu pé de pitaia. Olha, vocês vão precisar de dois baldes. Num balde vocês vão colocar 2 litros de água limpa e no outro balde a gente vai coar. E o que vocês vão precisar para fazer esse adubo orgânico? Vocês vão precisar de esterco de galinha, que é rica em nitrogênio e fósforo. Torta de mamona, que é rica em nitrogênio, fósforo, potássio, magnésio, manganês, ferro, entre outros. Farinha de osso, rica em fósforo, magnésio e cálcio. Esterco de gado, rica em nitrogênio, fósforo e potássio. Pessoal. Aí vocês vão colocar duas colheres de sopa de cada elemento desse, de cada adubo orgânico desse, aqui no balde, igual eu estou fazendo aqui. Ó. Aí pessoal, depois que vocês colocar duas colheres de sopa de cada adubo desse aqui no balde, vocês vão mexer. Mexa por dois minutos. Depois deixe descansar por 20 minutos. Aí depois vocês mexa de novo. Aí agora é só coar. Aí vocês arrumem uma peneirinha velha que vocês utilizam somente para isso e coa. Pessoal, esse resíduo que sobra que vocês podem estar utilizando aí nas suas plantas. Aí vocês vão ter que arrumar um pet de 2 litros. Aí vocês vão pegar esse adubo e vai colocar dentro desse pet. Por quê? Porque vocês vão ter que colocar esse adubo para curtir. Por quatro dias, aí depois de quatro dias, você já pode adubar o seu pé de pitaia com esse excelente, riquíssimo adubo orgânico. Aí pronto, já coloquei aí o que vocês vão fazer. Aí vocês vão fechar, aí depois vocês vão bater desse jeito aqui para poder misturar todos os nutrientes no pet. Aí depois vocês vão colocar para curtir por quatro dias. Aí vocês não podem encher ele tudo, tem que deixar assim, faltando um pouco para encher. porque Vai juntar ar. Aí vocês vão lá uma vez por dia e de destampa para poder sair o ar. Aí vai sair o ar, você já fecha imediatamente. Abra, destampa e feche em seguida, só para tirar o ar e se concentrar aqui no fundo, vocês bata e mistura. Depois de quatro dias, o seu adubo está pronto para ser utilizado no pé de pitaia. E lembrando que a torta de mamona, por mais que seja um produto orgânico, ela é tóxica para os animais domésticos. Se você tiver animais domésticos em casa, tenha suas plantas separadamente deles. E como que vocês vai adubar? Vocês vão ter que molhar o chão até virar um barro desse jeito aqui. Ó. Aí vocês vão pegar aí o seu adubo e vai jogar arrodeando o seu pé de pitaia Pode jogar os dois litros. E se for em vaso, 800 ml já está bom. Pessoal, pode adubar com esse adubo a cada dois meses. E se sobrar adubo, pode guardar esse adubo até por quatro meses e pode utilizar em qualquer tipo de planta. Agora eu vou falar para vocês os nutrientes e os benefícios que a pitaia tem. A pitaia é rica em vitamina C, vitaminas do complexo B, B1, B2, B3 e minerais como fósforo, cálcio e ferro. E tem benefícios do ômega 3, ômega 6. A cada 100 gramas consumida, você vai consumir apenas 50 calorias. E a pitaia ajuda a emagrecer. Por quê? Porque a pitaia é rica em glucagon e tiamina, que são grandes inibidores de apetite, fazendo que você fique satisfeito mais rápido, ingerindo menos caloria do que o normal. Então, emagrece, né? Ela também é antioxidante. A pitaia ajuda na digestão, ajuda o sistema imunológico, regula os níveis de açúcar do sangue, previne o câncer, reduz a pressão alta. A pitaia também é boa para fortalecer os dentes e também a pitaia é muito bom para o coração. Então, pessoal, plante essa fruta incrível chamada pitaia no seu quintal, na sua casa. A pitaia vocês podem consumir ela normal, podem fazer vitamina, pode fazer suco, pode fazer sorvete, pode fazer bolo. Pode fazer várias e várias coisas utilizando a pitaia. Deliciosa. Agora eu vou falar para vocês as variedades mais tradicionais de pitaia que tem aqui no Brasil. As variedades mais conhecidas aqui no Brasil são a de polpa branca, que é essa vermelha aí e branca por dentro. Tem... A amarela colombiana, que é aquela amarela de espinho por fora e branca por dentro. Tem também a Grafite, que é muito docinha e é vermelha por fora é vermelha por dentro. Tem a, a Vênus, tem também a Pitaia tailandesa. Tem a Golden, que é amarela por fora e branca por dentro, só que não tem nada de espinho nas, na casca. Tem também por aqui a palora que é uma das mais doces que tem. Tem a pitaia do Cerrado, a Baby, que é a saborosa. Tem a pitaia da Nicarágua. Tem a Zamorano. E tem a Delight e Entre outras, várias e várias variedades de pitaias que existem aqui no Brasil. Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, desce o dedo no vermelhinho aí, ó. Se inscreva no nosso canal. Deixa seu like e muito obrigado. Abraço.